Você tá fazendo um pezinho para você malhar em casa, um halteres caseiro. A pegada dele é bem boa. Você pega aqui para você malhar, você malha tranquilamente, bem fácil de você tá fazendo e custo zero. E ele é de garrafa PET, ele não arranha piso. E vou fazer aqui vários pezinhos para você tá vendo quantos que pesa cada um. Outro, com a água, ele pesa 2,220 kg. Com a água é o mais leve. E tem aqui, ó, com terra comum mesmo, eu coloquei um pouco de água nele, eu enchi de terra e enchi de água, ele deu 3,520 kg. E eu tenho o de brita aqui também, eu enchi ele de brita e acrescentei o resto de água para ocupar os espaços vazios, ele deu 4,415 kg. Ele fica quase mesmo peso que com o de cimento quando você acrescenta água. O cimento deu 4,465 kg. O cimento ficou mais pesado. Você pode fazer vários com vários tipos de materiais para ficar vários tipos de peso de você quiser. Se você acrescentar ferro, fica mais pesado ainda. Eu não tenho nenhum pedaço de ferro para estar colocando. E dá para você fazer vários tipos de exercício utilizando esses halteres caseiro, custo zero. A pegada dele é muito boa mesmo, não machuca a mão nem nada, bem bom para você tá pegando. E esse de cimento ficou bem pesado mesmo, e dá para você fazer vários tipos de exercício aqui, muito simples e muito fácil. E tem muito mais exercício, eu tô mostrando aqui só alguns exercícios que dá para você tá fazendo. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curta o vídeo, aciona o sininho, que você vai ajudar o canal demais. Eu vou te agradecer de coração. Então, muito obrigado. E vai lá no meu canal, tem vários tipos de vídeos de halteres e outros tipos de vídeo também bacana para você estar assistindo com custo zero. Esse ficou muito bom mesmo. No YouTube, foi eu que inventei esses tipos de peso. Não tem nenhum outro canal que inventou esse tipo.